Cherry, Cherry, não pode virar ainda. Só pode virar quando eu falar já, já. Meu Deus! Elas são de verdade? O que que esse homem fez? Uma tolice, Cherry. Esse homem se casou com uma senhora teimosa que tem os olhos frios e a fala firme e que impediu que meu mundo fosse pelos ares durante todos esses anos. Feliz aniversário! Eu posso ter sido tola o suficiente para me casar com você, o que não significa que eu não saiba contar. O nosso aniversário de casamento é daqui a 6 meses. É aniversário do museu, Cherry. Ou você esqueceu que nós abrimos as portas exatamente há 1 ano? Agora, coloque a sua melhor roupa, que eu pretendo levá-la junto com as pérolas, para festejar no melhor restaurante da cidade. Oh, não, Taylor, me perdoe, mas eu não vou a restaurante nenhum. As comidas são condimentadas demais, as pessoas são embroladas demais, e então eu não quero nem falar sobre os preços, eu vou ficar por aqui. Truque matrimonial número 2, chantagem, não falha nunca. Cherry, eu me casei com a mulher mais linda do estado, e é meu direito assegurado pelo bom Deus de exibi-la de vez em quando. Então, se você não subir agora e colocar a sua melhor roupa, alguns presentes caríssimos de aniversário terão que ser devolvidos. É, não falha quase nunca. Charity Barnum, o que que eu vou fazer com você? Vai ter que me aguentar, assim como eu te aguento. Pra mim é mal, pra você é bom. Eu acho X, você Y. A gente junta feito mel e sal. Mesmo assim gosto igual. Eu gosto igual. Pra mim é mal, pra você é bom. Eu acho X, você Y. Se eu digo vou, você não vai. Se eu digo tchau, você dói. Não entra e sai até o final. Não entra e sai até. Outro também.